Bom dia, galera. Dia de lida aí, ó. Lá de vacinando bicharedo. O Crebão ali, ó. Isso aí, pesado. Tamo junto. Vamos que É vamos, dia hein? de lida. Hoje é segunda-feira, dia de trabalhar, né? É. Fazer aqui. Tem jeito não. Isso aí. Vambora. Valeu. Thank you.
fica dormindo um pouco, ó. Ah, o dinheiro voltou aqui. Tá cortando. Tá cortando.